Salve, rapaziada. Vamos começar aqui, ó. Casicão. Bem-vindo a Summoner's Rift. Cara, tô em dúvida, mas eu acho que eu vou fazer isso aqui, quer ver, ó? Só de 30 segundos para a liberação das tropas. Só de Holy Tobias. Quem tá lá? KM17, Milena. Um bom, não sei o que lá, Red Gainer, David Button, Saludia. Oi, bom dia. Foda que eu tô contra esse. Melhor. Ah, perdeu a ult. Epa. Nossa, eu fora. V. Tô com 5, tá com 8. Ele foi base. Tenho minhas ordens. Quem é o Diogo deles? Porra, um... É, tá mais ou menos de boa. Yeah.
Tenente Jackson. Seis, o pedacinho foi mais tranquilo. Tolero covardia. Nossa, eu não coloquei o... Eu não coloquei o Ignite, cara. Eu vou bulinar muito essa porra, velho. A barricada cairá em breve. Killing spree. Um aliado foi eliminado. Enfurecido. Vamos ver agora. Socorro. Sua equipe destruiu uma torre. Eu não descansarei.
critiquei meu time. Nunca. Tenta levar isso aqui, tipo, porra. Pra vocês, cacete. Neutralizado. Vai chegar aqui agora, pô. Sua equipe destruiu o motor. Sua equipe destruiu o motor. A força acima de tudo. Ah, mano, que isso, cara? Vacilei. Vacilei. Um aliado foi eliminado. Killing spree. 3-3-1, eu também tô 3-3-1. Nice. Sua equipe destruiu uma torre. Explore tudo. Neutralizado. Enfurecido. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Killing spree. Neutralizado.
Sua equipe destruiu um inibidor. Vai dar merda. Um inimigo foi eliminado. É.